Tudo certinho. Vocês estão? Bom dia. Tem alguém aí acordado? Aí, muito bem. Gostei. Bom dia, David. Bom dia, Gilson. Fiz uma super revisão para a prova. Vou mandar primeiro de vocês, beleza? Bom dia, Danton. Bom dia, Beleza. Francis. Bom dia, Raiane. Botei no chat enquanto eu vou ver aqui a presença de vocês. Quem quer que eu mande o e-mail direto? E aí vocês fazem aquele esqueminha de compartilhar entre vocês. Estou mandando para Gilcinho, Jean e Rodrigo, que são as pessoas que eu tenho no e-mail. Meu e-mail já automaticamente preenche quando eu vou. Tem mais alguém que eu mande, ou vocês vão esperar nossos colegas aí compartilharem. Se alguém quiser, coloque aí no chat o e-mail, para não mandar várias vezes. Vocês têm um minuto para pensar.
Vou mandar, viu? Já foi. Precisa mandar as respostas para o e-mail. Não, não precisa não. Só que se vocês tiverem alguma dúvida, vocês mandam para o e-mail. Professor, essa questão tal, tá, eu não sei para onde vai. Que aí eu respondo e explico a vocês. Viu? Só Certo. mandar não. Só se vocês tiverem dúvida. Aí vocês mandam. Mas não deixa eu mandar não, se tiver dúvida. Que eu respondo. Eu olho e respondo sempre.
Oh, gente, esqueci de avisar uma coisa. A prova vai, vocês vão fazer como vocês fazem com a prova de física e matemática, né? Vocês não vão responder lá pelo. Eu falei, fechei o microfone. Então vou falar agora. A prova vocês vão fazer como a de física e matemática. Não vai ser, vocês vão entrar lá para ver as questões, mas vocês vão responder na folhazinha identificando quem são vocês. Né? Tá lá, Gilson, terceiro ano. E vão colocar as respostas. Né? E vão fotografar ou escanear e mandar para o e-mail da plataforma. Não é para mandar para o meu e-mail, não. Vocês têm que mandar para o e-mail da plataforma que, para registrar que vocês fizeram a prova, que vocês mandaram no horário correto. E de lá. O da plataforma, né? Parte do e-mail da plataforma que a direção vai encaminhar para mim. Então a prova vocês vão precisar responder tudinho, olha, e colocar lá tudo certinho, os cruzamentos, os cálculos, tudo bonitinho, viu? Como se fosse a prova de matemática e física. Não sei se química vocês fazem assim também, certo? E aí vão tirar foto. Então cuidado com a letra. Lápis ou caneta muito fraco, certo? Então, tome cuidado. Preferencialmente, faça as respostas de caneta, uma caneta boa, tira uma foto que preste. Quem puder escanear, escaneia. A letra, pelo amor de Deus, minha gente. Cadê o Rodrigo? Não tá aí hoje, não, né? Ele que tem aquela letra dele sofrível. Ah, não. Nem tô, não. Viu, gente? Então, vai ser por foto. Não adianta vocês colocarem lá pelo sistema, não. É por foto e a foto pro e-mail da plataforma. Não é pro meu. Se vocês mandarem direto pro meu, eu não posso corrigir, porque tem que ter o registro lá da plataforma. Mas vocês já sabem que vocês já fizeram isso na prova de, nas provas de matemática e física, né? Então essa de biologia vai ser do mesmo jeito. Certo? É só para não esquecer de avisar. Isso. Não sei se já tem avisado, acho que eu não tinha avisado ainda não. Mas vai ser dessa forma. E não esqueçam de identificar não a folhinha de vocês, hein? O nome de vocês, a série. E é isso. Era isso que eu queria avisar. Mas se vocês tiverem dúvida, gente, pode mandar e-mail ou no Instagram. Que eu ajudo vocês com as dúvidas que vocês tiverem. Viu? Não se acanhem, não. Por favor. Beleza? Era isso que eu queria dizer. Acho que eu tinha esquecido de avisar. Isso, vão ter as questões e vocês vão responder no papel e mandar lá, tirar foto e mandar para o meio da plataforma. Não é? Todas as questões, gente, todas. Porque acho que tem uma questão, eu acho duas, que não é necessariamente de cruzamento, é mais teórica, né? Aí vocês vão ter que escrever tudo, ou seja, todas as respostas na folha, gente, fotografa e manda. Nada de colocar lá no sistema, né? Só vou entrar lá para ver as questões, né? Então é isso mesmo. A prova só vão ter as questões. Se por um acaso tiver espaço, não respondam nada lá, não. Vocês vão responder no, no, na folha de vocês e vão fotografar, ou escanear, manda no e-mail da plataforma e pronto. E aí eu corrijo. E aí vai ser encaminhado para meu correio. Tranquilo, na safe, né? Pronto. Viu? Todas as questões, gente. Não vai botar nada lá, não, pelo amor de Deus. Pra não ficar com zero. Eu só vou corrigir as. Quando chegar para mim as respostas de vocês no caderno. Só vou olhar das folhas, né? Eu não vou olhar nada lá no, na plataforma. Então, mesmo que tenha espaço, eu não respondo nada lá. É para responder na folha, fotografar e mandar. Beleza? De Creuza. Dante. Diga aí, outro, pode falar. Isso vai ser com todas as matérias ou só com biologia? Não, tô com biologia. Acho que
Não sei como vai ser matemática, estou falando só da minha, certo? As outras, Certo. muito provavelmente, sim, português, geografia, história, deve ser lá pela plataforma mesmo. Estou falando só da minha. Biologia vai ser por fora. Beleza? As outras, eu não sei dizer não. Mas provavelmente, acho que deve ser só o quê? Matemática, física, mas não sei. Estou falando da minha. De biologia vai ser assim, certo? Certo. Beleza.
Tchau, gente. Boa prova na próxima semana. Qualquer dúvida, só me procurar, viu? E até mais, né? Depois das férias de vocês, né? E até não sei quando. Se cuidem, viu? E boas provas. Tchau.